Olá, crianças! Vocês lembram das adivinhas juninas feitas na atividade de segunda-feira? Hoje vocês irão confeccionar algo dessas adivinhas. Vamos descobrir o que é? O que é o que é? Ele é muito lindo, usado apenas para enfeitar. Não podemos soltar para não queimar a floresta e o ambiente preservar. Vocês descobriram o que é? Acertou quem falou balão. Para confeccionar o balão, vocês irão precisar de 4 quadrados, uma tesoura, uma folha e uma cola. Vamos aprender agora como fazer? Antes de começar, vamos lembrar as características de um quadrado? Quantas pontas tem um quadrado? Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Lembrando também que o quadrado ele tem todos os lados do mesmo tamanho. Nós vamos precisar de 4 quadrados. Vamos contar para ver se tem 4 mesmo? 1, 2, 3, 4. Eles precisam ser de cores diferentes. Se você não tem papéis coloridos, é só pintar a folha branca. Utilize o lápis de cor ou giz de cera. Agora, vocês irão pegar um quadrado e dobrá-lo, juntar uma dessas pontinhas aqui de baixo com a outra lá de cima, formando uma outra figura geométrica. E quem vai fazer isso aqui é a criança, não é o papai, não é a mamãe, nem outro adulto que estiver te auxiliando na atividade. Depois que dobrou, passe o dedinho e ele vai ficar uma marquinha aqui. Pegue a sua tesoura e corte nesta linha que ficou. Vocês irão fazer isso com todos os quadrados. Depois de recortar, vocês vão ver que vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 triângulos. Mas nós vamos precisar apenas de 4 triângulos, um de cada cor. Então, eu vou tirar um alaranjado, um amarelo, um azul e um verde. Agora, nós iremos montar o nosso balão. Para isso, eu vou pegar esses 2 triângulos aqui de cima, no meu caso, amarelo e o alaranjado. E eu vou virando o triângulo até eu conseguir unir as pontinhas deles, formando um triângulo maior. Vocês viram? Agora eu vou fazer a mesma coisa com os 2 de baixo. Só que ele vai estar virado para baixo. Olha aqui. Agora é só aproximar os 4 triângulos. Isso, muito bem. Olha, o nosso balão está quase montado. Agora é hora de colar. Você vai pegar uma parte de cada vez. Usar a cola. Lembrando, pouca cola. A tia Renata está fazendo pinguinhos. Volta e cola. Vai repetir esse processo com todas as outras partes. Depois de colar todas as partes, ele vai ficar assim. Agora é hora de completar com o desenho. A tia já deixou um prontinho aqui. Eu fiz apenas fitinhas coloridas que as pessoas costumam colocar também para enfeitar as festas juninas. Agora nós vamos descobrir qual é a primeira
primeira letra da palavra balão. Vocês sabem qual é? Eu vou colocá-la aqui na folha. É a letrinha B. Para isso, a gente vai fazer uma linha reta, descendo, volta lá em cima, faz uma voltinha até o meio, faz outra voltinha até lá embaixo. Essa é a primeira letrinha da palavra balão, a letrinha B. Agora eu vou fazer ela no prato com açúcar. Você pode fazer na sua casa no prato com farinha ou então numa caixa com areia. Vamos lá? Agora nós vamos utilizar o dedinho. Fazer a letrinha B, faz uma linha reta, faz a voltinha e outra voltinha. Muito bem, essa é a letrinha da palavra balão. Agora é a sua vez. Faça o seu balão, complete com o desenho e coloque a inicial. A criança do segundo período pode também escrever a palavra balão. A tia Renata já escreveu ela aqui, ó. Depois da letrinha B, nós temos a letrinha a letrinha L, a letrinha A novamente e o O. O primeiro período coloca apenas a inicial, a letrinha B na atividade. Não esqueçam de escrever o seu nome, enviar a foto ou a filmagem da atividade. Estaremos aguardando. Depois de colar todas as partes, ele vai ficar assim. Agora é hora de completar com o desenho. A tia já deixou um prontinho aqui. Eu fiz apenas fitinhas coloridas que as pessoas costumam colocar também para enfeitar as festas juninas. Agora nós vamos descobrir qual é a primeira letra da palavra balão. Vocês sabem qual é? Eu vou colocá-la aqui na folha. É a letrinha B. Para isso, a gente vai fazer uma linha reta, descendo, volta lá em cima, faz uma voltinha até o meio, faz outra voltinha até lá embaixo. Essa é a primeira letrinha da palavra balão, a letrinha B. Agora eu vou fazer ela no prato com açúcar. Você pode fazer na sua casa no prato com farinha ou então numa caixa com areia. Vamos lá? Agora nós vamos utilizar o dedinho. Fazer a letrinha B, faz uma linha reta, faz a voltinha e outra voltinha. Muito bem, essa é a letrinha da palavra balão. Agora é a sua vez. Faça o seu balão, complete com o desenho e coloque a inicial. A criança do segundo período pode também escrever a palavra balão. A tia Renata já escreveu ela aqui, ó. Depois da letrinha B, nós temos a letrinha a letrinha L, a letrinha A novamente e o O. O primeiro período coloca apenas a inicial, a letrinha B na atividade. Não esqueçam de escrever o seu nome, enviar a foto ou a filmagem da atividade. Estaremos aguardando.